E as nossas câmeras pegaram carona com a dupla Zezé de Camargo e Luciano. Tudo para conhecer os bastidores dos shows desse fenômeno da música sertaneja. Com vocês, Zezé de Camargo e Luciano, muito além do palco. Quando você faz sucesso, 3, 4 anos, sucesso, você faz muito show. A gente chegava a fazer 180 shows por ano. Nunca tivemos um ano que a gente fizesse menos de 120 shows por ano. Apesar do Brasil ser muito grande, já tem cidades, por exemplo, nós já cantamos 14 vezes. Agora são 15h51, Zezé de Camargo e Luciano já estão ali na sala VIP, aguardando vocês e vamos embora para Curitiba. Seus olhos são laços que prendem meus passos nessa pressa de chegar. Caminho sozinho entre pedras e espinhos. Bom, roteiro, hoje e amanhã? É, hoje nós vamos para Rio Negrinho. Rio Negrinho, Santa Catarina. E amanhã a gente vem fazer o Caldo Festival aqui em Curitiba. Hoje só Zezé de Camargo e Luciano e amanhã tem outros artistas junto. E você do Hoje em Dia tá convidado a acompanhar isso com a gente. Fala na máquina. Hoje é sexta-feira, chega de canseira. Tô de saco cheio, tô pra lá do meio da minha cabeça. Infelizmente, artista, ou felizmente, artista, é o seguinte: o dia que todo mundo tá curtindo, tomando a cerveja, a gente tá trabalhando. Nós estamos sempre no fuso horário diferente. Eu liguei pro meu amigo, 3 horas da manhã, sendo uma terça, quarta-feira. Falei, aí, Marcão, tudo bem? Oi, aquela voz de sua. Oi. Eu falo, ô Marco, o que você tá fazendo? Ele falou, tô jogando bola, Zezé, aqui na noite. 3 horas da manhã, eu tô aqui jogando bola no meu quarto. Peguei uma bolinha, tô batendo um futebol aqui com meus filhos. Aí eu falei, caramba. Ó, tem um ditado que diz, o dinheiro tira o homem da pobreza, mas não tira a pobreza do homem. O cara tá dentro de um avião desse, um jato, viajando pra fazer show, marmiteiro, olha lá. Marmita não é coisa de pobre, não. Tu não mexe, não. Deixa eu ver o que tem aí. Aqui, tem legume, tem salmão lá embaixo, entendeu? Cheirando, hein, Luciano? Pra caramba. Só... Você trouxe de casa isso aí? Trouxe de casa. Eu não resisti, falei pra Giane, eu quero levar essa comidinha hoje. Eu, quando era menino, eu achava que tudo tinha que ser com L, que era mais chique, né? Porque o R dava noção de ser caipira. Aí eu falava, cadê minha malmita? Malmita! Aproveita, pega minha malmita e traz meu galfo também. Eu gosto direto aqui. A vida do artista é muito sedentária, né? Cada dia você dorme no horário, cada dia você come no horário. Então a nossa vida, ela não obedece. Né? Calendário, não tem rotina. Tapa na cara, eu sei que vai doer, mas não dói mais do que perder você. Eu vi que uma vez, nós saímos de São Paulo à noite, entramos no avião, e o Luciano, pá, dormiu, porque o Luciano dorme em avião. Chegou aqui, o tempo tava fechado, não deu pra pousar, o avião fedeu, minha avó voltou pra São Paulo, ia dormindo. Aí nós descemos em São Paulo, com aquela cara de edições. Chegamos, aí nós falamos, pô, será que tá frio em Curitiba aqui e tal? Aí eu fazia assim, ó, eu olhava pela janela do avião, olhando o aeroporto. Aí eu olhava, meu povo, isso. A carne. Nós já todo mundo em pé no avião, já descendo. Saísse do aeroporto, tudo sem notar que eu tava em Curitiba. Rapaz, mas demorou, aí ficou olhando assim, falou assim, aeroporto aqui, pô, era de São Paulo, né? E Barcelona, tem fã-clube de vocês lá, tem não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê.
Aí lá em Barcelona nós descemos. Aí veio uma menina pro meu lado, com braços abertos, assim, correndo. Ah, eu abri os braços, né? Achei que é fã. A menina vazou, que eu... Foi abraçar a mãe lá atrás, assim. É muito necessário para um artista. Não é todo lugar que tem voo comercial. Aí você tem que obedecer o horário da empresa aérea, senão você não chega em outro lugar. E aí o avião te propicia isso, essa tranquilidade. Agora a gente tá indo pro hotel, então o trânsito danado, a gente tá parado aqui já faz um tempo. A gente tem hábitos diferentes, né? Geralmente termina o show, eu já saio direto pro hotel. Às vezes ainda fica conversando com o pessoal da produção, e por isso a gente acaba tendo horários, dentro mesmo trabalhando, acaba tendo horário diferente, carro separado, né? Agora são 20h30, nós estamos saindo do hotel em Curitiba e vamos para Rio Negrinho fazer o show. E nós vamos na frente dos artistas da dupla. Agora nós vamos conhecer o balé. Oi, gente. Seus olhos, cabelos soltos ao vento, deixando marcas na areia. Este corpo bronzeado, malhado, que me deixa louco. E o amor me chama olho, é corpo pra me convencer. Mais fácil para autografar. A média 50, 60 pessoas por show, a gente atende no camarim. Isso não é uma coisa só de Zezé de Camargo Luciano, não. Todos os artistas. Sem você não sei andar sozinho, sou tão dependente de você. Eu já visitei muito, né, Santa Catarina, mas Rio Negrinho foi primeira vez que a gente tava cantando em Rio Negrinho. E eu confesso que eu saí apaixonado pelo público de Rio Negrinho, porque ali eram fãs de todas as idades. Vocês acompanharam. Temos esse privilégio de estar com 20 anos de carreira e você poder cantar para várias idades diferentes. E eu saí realmente ali apaixonado com o público de Rio Negrinho. Subir naquela cama por volta de 5 horas da manhã e sair há umas 2 horas atrás. Você viu? Tem uma ideia de como é que a nossa vida é. Mas siga-me, os bons, vão lá pro Curitiba Country Fest. O dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem. Zé, uma coisa. Oi. Zé, olha aqui. Aí vai do Nathan. Beijo, tchau. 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 E aí, galera do Hoje em Dia, valeu!
valeu até agora pela caminhada. Foram 2 dias aproximadamente. Isso. Pauleira mesmo. Madeira, madeira, Luciano. É muito além do palco, que é o quadro do programa, que está mostrando exatamente os bastidores. Valeu hoje em dia. 10.